I teach science communication at Universidade Nova de Lisboa. I'm very happy to be here at Africa Science Week Cabo Verde. It's been a pleasure to teach in this two-day workshop in science communication. We've learned a lot with the participants on their reality of science and science communication here in Cabo Verde. Não acredita, mas qualquer formação ali, não só a mim, outras pessoas. E por se interessar para a área de comunicação e ciência, é algo que não me ensina Cabo Verde para não poder resolver seus problemas que são existentes. E é necessário, algumas são necessárias algumas competências, também foi muito interessante adquiri-las aqui neste workshop de comunicação em ciência. Eu espero, por exemplo, num artigo científico, temos a introdução com determinadas características, a metodologia com outras características, há uma estrutura. E quando nós estamos a ler o artigo científico, já estamos mais ou menos a ver onde é que nós vamos encontrar os objetivos. Vamos ver a metodologia. Para o nosso seminário de fake news, nós trouxemos a doutora Joana Sá, e é professora na Nova School of Business and Economics, e recentemente ganhou uma grant, uma ERC, de 1,5 milhões de euros para estudar fake news. Então, temos aqui uma pessoa que realmente sabe o que está a falar. Sei muito da parte do sistema em que o cientista ganhou o prémio Nobel por explicar que o nosso cérebro tem o sistema 2, que está sempre a dormir, mas envolve mais trabalho para ativá-lo. Bom, eu tinha uma noção de fake news, digamos, muito mais aberta. Com o seminário, consolidei a minha definição, portanto, agora sei mais sobre fake news e tenho um conceito um pouco mais sólido, de tal forma que sou mais sensibilizada a sensibilizar os outros. A importância de nós falarmos sobre a ciência aos jovens, a todas as comunidades, de nós trazermos todos para o processo científico, para não deixar de ser um trabalho de alguns, de poucos, para passar a ser um trabalho que nós todos construímos coletivamente, é fundamental. O próximo Einstein vai ser de África e vai ser uma mulher negra. De todas as mulheres académicas e cientistas, com muita humildade, aceitar a homenagem e estender a nossa gratidão aos que tornaram possível este reconhecimento. Gostaria também de, por esta via, endereçar as minhas sinceras desculpas por não estar fisicamente convosco. Hoje estamos aqui reunidas então para homenagear colegas, mulheres cientistas africanas que, apesar de todas as dificuldades que tiveram, trabalharam todos os dias em prol da ciência, em prol da comunidade, em prol da humanização. A ciência é a maior honra do espírito humano e estas mulheres são a maior honra para a ciência. Portanto, obrigada às mulheres que vão ser homenageadas, mas acima de tudo também obrigada a todas que aceitaram este convite em estarem aqui presentes. Nós, mulheres, temos que trazer outras mulheres, arrastar as outras mulheres para este mundo. E acho que tudo aquilo que você está fazendo é um bocado isso. Parabéns, Corrine, dá-te umas palavras. Do nosso trabalho tem havido contribuições depois na legislação nacional no que respeita às áreas protegidas, chamar a atenção de nós criarmos mais oportunidades para que os nossos estudantes possam dar continuidade. Então, acredito que a investigação, a ciência que nós temos feito aqui em Cabo Verde, pensando nos problemas de Cabo Verde, tem sido feita graças ao investimento que aqui tem se dado, mas principalmente aos concursos que nós concorremos e aos financiamentos que vêm de fora. Em criar novas ideias que depois localmente tenham seu impacto. Não nos sirve copiar o que se faz fora, nos sirve fazer investigação local. E isso é o que nós tentamos de fazer,
fazer investigação dentro de Cabo Verde com os problemas de Cabo Verde, com soluções para Cabo Verde, nossa área, neste caso, de controle de vetores. Então, muito obrigada por dar-me a possibilidade de estar aqui hoje e ter sido uma das comunidades de área. Agora, eu acho esses dias, quem viu gafanhoto e praga de milho sabe o que é isso. Então, é esse setor tentando buscar soluções para os nossos problemas, que são grandes e locais. Claro, com a ciência. Com o doutoramento no Instituto Gulbenkian de Ciências, aí dediquei-me à malária. Portanto, tentar encontrar os fatores de susceptibilidade, resistência à malária. Foi possível vermos parte desse estudo na região autónoma de Príncipe. Antes de eu começar, eu gostaria de agradecer a todos, aos promotores desse evento, porque esse evento é algo muito importante, sobretudo para uma pessoa que acredita na ciência e tecnologia como um veículo para eliminar a fome e a malnutrição. It's strange in this world that there are still women who do exactly the same job as a man and they get paid less, and I just don't understand that, and we have to fight it. I admire you very much. I wish the Einstein Forum great success, and you have the European Union on your side. Falavam com a maior naturalidade e eu só pensava realmente tantos problemas que o país tem com a agricultura, com o problema da seca. A resolução destes problemas só é possível se nós fizermos um investimento grande na ciência.